rapaziada, tamo aí ó, pra mais um vídeo aí ó. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo meio que aleatório. Eu tô aqui ó, num bagulho bem deserto. Tô aqui perto da minha city. E eu tô fazendo esse vídeo aqui ó, o sol tá muito quente, na moral. E eu tô fazendo esse vídeo aqui ó, um bike check. Quem já for novo, se inscreve no canal aí ó. Vamos bater recorde de likes aí ó. Beleza? E é isso, tô fazendo bike check. E deixa o like pra tá trazendo outro vídeo de grau. Esse vídeo não vai ser de grau, vai ser bike check mesmo, fazendo uma review da minha bike, mostrando minhas peças. E é isso, fica com o vídeo aí. Primeira peça que eu vou estar mostrando aqui ó, é esse guidão aqui ó, guidão MTB GTS. Coloquei esse adesivo aqui ó, pirulinho multimarcas, guidãozão aí ó. Pra muitos que perguntam, o freio é disco mesmo ó. O freio é disco, é isso. É um quadro WNY. E tem um adesivo do cabo enrolado aqui, ó. E aqui, família do grau. Aí, a bike é meio simples. O disco é branco, ó, disco branco. Burrinho da GTS. Tem o banco é desse aqui, ó, WG. Tem esses adesivos muito louco. Esses adesivos errados aqui, ó. Tem uma piranha aqui no cubo. É daorinha a bike. Eu curto ela pra dar grau também. Canote não tem marca. Não sei a marca. Pé de vela aí, ó. Bom também. Bom, galera. Pé de vela desse lado aqui, ó. Aí, ó. Shimano. Ali é da Yamada. Catraca aqui, ó. Shimano também. E é isso. E se esse vídeo pegar 20 likes, eu vou estar soltando outro vídeo aí já, ó, em cima desse, entendeu? E é isso. Falou? Fica com Deus aí, todo mundo aí. Vamos bater recorde aí e se inscreve no canal.